Dessa vez ela demorou, mas chegou, e dessa vez ainda mais braba. Espirro parte 8. E o Flamengo, inventar só pro Brasil. Ele câmera bem melhor. Dragão. Mano, eu estou muito mas vai ficar melhor, meu amigo menino maluquinho. Estamos tendo meio de alergia. Eu tô bem. Quando? Quando eu cheguei. Vamos lá, deixa. Tirenice, retira esse boi, por favor. Nossa. Presa aqui, galerinha. É porque tomou o antialérgico, né? Nossa, meu Pablo tá falando aí. É isso aí. É isso aí, Pablo. Todos. Graças a Deus estamos sim, bem, minha amiga Jamila. Quem não está bem é a Vivi, que ela tá passando link. É complicado. É bem complicado a minha situação. Meu irmão parecia um tigre agora, velho. Ave Maria, velho. Assim que nem modo, desculpa. Tudo contaminado não, eu não tô espirrando não, ainda mesmo. Gravando. Eu já sei, não, meu. Já sei. Pare rinite do cão. Não papel. Mas você não se chama Nicolas não, Léo? É, né? Tá parecendo que, meu Deus. Ele já se inscreveu no... Ave Maria, pai. Se acalme, minha irmã. Ela vermelha. Olha o rosto dela. Pai.
Obrigada, amiga da nada perto. Ó, ele pergunta se tá com alergia, meu. Ele tá falando com você, manuzinha. Que boa foi essa, meu irmão? Foi um gato, foi? Usa minhas outras contas. Desculpa, Guga. Foi sem querer. Se eu espirrasse, eu queria que tu pedisse desculpa também. Vira o rosto pra lá, ô. Eca, velho. Calma. Eu concordo que ele faz reais. Quer mais conteúdo como esse? Deixe aqui nos comentários. Então pessoal, se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal. Se ainda não for inscrito, deixe seu like no vídeo, deixe seu comentário e compartilhe esse vídeo. Muito obrigado por assistir e até a próxima pessoal.